Jesus não vai te abandonar. Quando o dinheiro te falta, Ele não vai te ignorar. Se em aflição você clamar, Jesus jamais vai te deixar, pois Ele tem planos contigo. Se tua rede não tem nada, ouça bem a minha história e veja o que Ele fez comigo. Eu trabalhei a noite toda e de manhã eu me frustrei, mas o que recebi agora vai mudar a minha história. Eu nunca mais esquecerei. Estava tão desanimado, pois não peguei nenhum peixinho, mas veja o que aconteceu. Quando tão triste estava eu, Jesus entrou no meu. Esquecerei. Estava tão desanimado.